Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, no Santo Evangelho de hoje, Jesus, a pedido dos seus discípulos, que lhe viam muitas vezes a se retirar e a permanecer longo tempo em oração, e às vezes noites inteiras, eles tiveram a curiosidade de pedir ao Senhor que os ensinasse a orar. E os discípulos aprenderam de Jesus, dos lábios de Jesus, essa oração tão significante e tão paradigmática, que hoje e em todos os séculos milhões e milhões de pessoas recitam em todas as línguas e em todas as nações. E todos nós, ao longo dos dias, repetimos. São um conjunto de petições que o Senhor ensinou aos seus discípulos, que nós somos chamados também a recitar. E essa oração nos remete no campo da filiação divina, porque, na verdade, tal como ela começa com a expressão Abá, Pai, e nos coloca na proximidade do coração de Deus, que Deus, afinal, não é alguém distante de nós, é o nosso Pai. E devemos sempre ter essa convicção ao nos dirigirmos a Deus, nosso Pai, porque essa palavra na cultura hebraica era uma palavra para exprimir proximidade, afeto. E se calhar é por isso que o Senhor Jesus escolheu justamente esta palavra para expressar a nossa união com o Pai do Céu. Tal oração, diz o Catecismo da Igreja, que nos vem de Jesus, é verdadeiramente única. É do Senhor. Efetivamente, por um lado, das palavras desta oração, o Filho único dá-nos as palavras que o Pai lhe deu. Ele é o mestre da nossa oração. Por outro lado, sendo o Verbo encarnado, ele conhece no seu coração de homem as necessidades dos seus irmãos e irmãs humanos e revela-nos. Ele é o modelo da nossa oração. Por isso, é um grande consolo podermos dirigir-nos a Deus, nosso Pai, com as expressões de afeto e de proximidade que o próprio Filho do Eterno Pai nos concede e nos permite dirigir a Deus, nosso Pai. Por isso, vamos hoje pedir ao Senhor que nos conceda a graça de nós reconhecermos a centralidade de Deus na nossa vida. Que os nossos desejos, os nossos afetos sejam todos direcionados nesse sentido em que hoje Jesus nos convida. Que possamos também recuperar o sentido da nossa pertença a essa herança divina, que nós somos herdeiros, somos filhos de Deus, e por isso temos um patrimônio comum. O Pai é nosso, o pão é nosso, e aí é o conjunto da fraternidade, e por isso é isto que nos deve animar, como nos recorda São Paulo: não recebestes o espírito de escravidão para recaíres novamente no temor, mas o espírito de filhos que nos faz clamar Abá, Pai. E quando rezamos o Pai Nosso, então essa oração influencia toda a nossa vida e nos coloca dentro desta fraternidade universal, dentro da comunhão dos santos, e nos faz
ter bem presente que nós somos realmente a herança do Pai. Por isso, aquelas palavras do Pai, do Filho Pródigo, poderão também se aplicar para nós na nossa relação com Deus. Filho, tu estás sempre comigo e tudo que é meu é teu. Então, Deus está sempre presente nas nossas tristezas, nas nossas alegrias. Deus não é indiferente à nossa história. Por isso, é um Pai cheio de ternura, cheio de afeto, de grande amor, e que pensa em nós e está conosco. Então, vamos pedir à Mãe do Céu que interceda por todos nós, para que possamos ser mais contemplativos, mais orantes, mais amantes das coisas que nos elevam até Deus, nosso Pai. Que o Senhor nos abençoe, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.